Apreciados alunos, com muita alegria que estou aqui para lançar para vocês a primeira pergunta do fórum. A partir de agora, nossas perguntas serão todas através dos nossos vídeos. Você poderá baixar e assistir o nosso vídeo e comentar e já começar a participar do fórum. Ok? A primeira pergunta da aula 1 do Cerimonial, Protocolo e Eventos é: qual a importância da disciplina de Protocolo Cerimonial e Eventos para o servidor público? Se você ainda não é um servidor público, procure uma entidade ou um órgão na sociedade e converse com o cerimonialista. Se você já é, procure verificar com esse profissional como funciona, que importância tem e observe a partir de agora os eventos que ocorrem na sua entidade, quanto é trabalhoso e como funciona aquele, como é o sucesso desse evento. Como você, do lado de cá, como espectador, aproveite e vê um evento. Agora, como sabedor, após a disciplina, tenho certeza que terá uma outra visão, não é? Participo do fórum, eu aqui com vocês, professora Adriana Porto, especialista, e vocês aí, alunos queridos do nosso Brasil Varonil. Um grande abraço, até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.